Prisma fazendo zoada aqui no freio. Quando pisa no freio ele faz uma zoada. Não é o tic-tic que muitos escutam aí das pinças. É uma zoada meio estranha. Estamos aqui tentando aqui identificar. Já olhamos aqui esse lado de cá todo aqui, está tudo justo. Está tudo justo. A pastilha de freio ali está um pouco meio gasta, mas dá para usar ainda. E esse lado aqui está todo justo. Vamos só analisar o outro lado para tentar identificar alguma coisa. Se não acharmos, vamos ter que chamar o mecânico. Vamos dar uma pausa aqui e vamos passar para o outro lado. Bom, pessoal, aqui já é o lado esquerdo do carro. O que nós olhamos agora há pouco foi o lado direito. Estamos aqui do lado esquerdo aqui analisando aqui o sistema de freio e não encontramos nenhuma folga no espino, não encontramos nada, só pastilha de freio bastante gasta. E encontramos um dos parafusos da roda um pouco folgado. Isso aí pode ocasionar alguma coisa aqui quando o condutor ele pisa no freio, ele escuta uma zoada meio estranha em uma das rodas. Poderia ser também alguns parafusos folgados na roda. Aí nós vamos montar novamente e vamos dar uma volta no carro para analisar se a zoada permanece. Caso contrário, vamos pedir para o condutor trocar as pastilhas de freio e ficar o carro todo regular novamente, ok? Então, esse aí foi o nosso vídeo. Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Se você gostou, deixa seu like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo aí para os seus amigos, para que quando perceberem alguma zoada no freio, alguma coisa, não aquele tic-tic que muitos falam nos vídeos, que são as pinças ou folga nos pinos, mas uma zoada de quando você pisa no freio, tem alguma coisa, como se fosse alguma coisa se desmontando, e pode ser ocasionado em algum parafuso folgado nas rodas, ok? Então um abraço a todos e até o próximo vídeo.